A juíza eleitoral da comarca de Pato Branco, Franciele, explica por que a candidatura e eleição da Tânia Kaminski estavam sob júdice. Quando a candidata Tânia Kaminski, ela pediu o registro de candidatura dela lá em setembro, né, no começo ali de setembro, no final de setembro, quer dizer, ela foi constatado que ela tinha uma dupla filiação. Ela estava filiada em dois partidos ao mesmo tempo, o que acaba anulando as duas filiações. Em razão disso, a justiça daqui indeferiu o registro da candidatura. Ela recorreu, né, utilizando um direito. Ela tem, ela recorreu e o caso dela foi para o TRE do Paraná. E o TRE, até a data da eleição, ainda não tinha definido a situação dela. Só que, para não prejudicá-la, enquanto o TRE estava analisando o recurso dela, ela pôde fazer campanha, ela teve o nome na urna e os votos que ela recebeu ficariam sub judice, ficariam em stand-by, digamos assim. Se o recurso dela fosse provido e a sentença exarada pela Justiça Eleitoral aqui de Pato Branco fosse modificada, os votos seriam computados como válidos. Se a sentença daqui fosse confirmada, os votos seriam considerados nulos. Na tarde dessa quarta-feira, a situação ficou assim definida pela Justiça. A candidata tornou-se efetivamente candidata, e pelo número de votos que ela recebeu, ela foi eleita pelo coeficiente partidário. Ela recebeu quase 1.200 votos, se não for. Com isso, modifica todo um sistema que a gente tem para cálculo dos eleitos. Vamos somar quanto cada partido fez, somando todos os vereadores que concorreram por aquela legenda, né? E nós vamos dividir esse número mágico, pelo número de votos que teve essa legenda, e vamos ver quantas cadeiras cada partido conseguiu levar na Câmara. De acordo com a juíza, essa decisão é quase definitiva. Quase que definitiva, né? Por quê? Porque ainda cabe recurso, o Ministério Público pode recorrer dessa decisão do TRE do Paraná, né? Então, assim que publicar o acórdão, e o acórdão a gente não tem notícia se foi publicado ainda, até às 7 horas da noite de ontem, quando fechou a Justiça Eleitoral daqui, a gente ainda não tinha notícia se foi publicado o acórdão ou não, mas assim que é publicado o acórdão, corre-se o prazo para o Ministério Público Eleitoral recorrer dessa decisão. Se ele recorrer dessa decisão, o processo dela vai para Brasília, vai para o TSE. E o TSE vai dizer se é caso de manter a decisão do tribunal ou não, de voltar na decisão da Justiça Eleitoral local, aqui de Pato Branco. Enquanto isso não acontece, a candidata está eleita, ela é vereadora. A Casa de Leis de Pato Branco tem 11 vereadores. Neste momento ficou assim para o mandato 2021-2024. Tânia Kaminski, Dirceu Buareto, Januário Koslinski, Marcos Marini, Joecir Bernardi, Rafael Celestrin, Brandão Bombeiro, Rômulo Fagion, Biruba, Cris Amera e Eduardo Dalla Costa. Saiu o Moacir Gregolin. O fato dele ser retirado da lista é por conta dessa matemática que se faz na eleição proporcional. Ele não alcançou a média do coeficiente partidário com a enteada, o cômputo dos votos da vereadora Tânia Kaminski. Então, ele não foi eleito.